Vai, pode brigar comigo. Vai, briga. É, mamãe te mandou pro banho porque tava fedorento. Tava abafudo. Mamãe mandou. Não adianta ficar bravo. Não adianta brabo. Não adianta resmungar, agora você já foi. Vem aqui, mamãe. Deixa a mamãe te fazer carinho. Não foge de mamãe. Não. Não, briga com mamãe. Zeus. Não resmunga, cara. Tudo por causa de um banho.